Bem-vindos a mais o Chapéu do Prazo. No programa de hoje eu trouxe como não ônibus, desforras e desfechos, o oitavo volume dessa jornada do gigante Cimério pela editora Dark Horse e que a Mitos trouxe aqui nesse formato que elas chamam de ônibus. Esse aqui é o menorzinho da coleção e que vai trazer as histórias que foram publicadas em 2017. Nos Estados Unidos, 2016, 17, já estava naquele imbróglio de sair da Dark Horse e ir para Marvel. Então, é uma história, é o final da jornada, né, do personagem, de uma das melhores adaptações, ou adaptações que eu, pelo menos, mais gostei, acho mais dinâmica, começando lá com o Kurt Busiek, nas primeiras edições, uma proposta de trazer os contos do Robert Howard de forma cronológica e complementando, né? São adaptações dos contos com histórias que são que não fazem, não são adaptações, mas elas fazem a conexão de uma história para outra. Quando Robert Howard escreveu lá na década de 20, 30, ele fez trabalhou com vários personagens, mas com Conan especificamente ele fez histórias em diferentes momentos. Vamos contar histórias deste bárbaro. E aí foi jogando ele como rei, ele como corsário, ele como o bárbaro, em diferentes momentos, retomava e tal. Nos anos 70, a Marvel já fez isso, né, com o Roy Thomas, com o Saul Buscema, os autores que trabalharam com o personagem, e que fez bastante sucesso. Na verdade, eu acho que grande parte do conhecimento que a gente tem do Conan vem muito do que a Marvel fez nesses anos 70, 80, ele estendeu até 90. Na verdade, o Conan, ele nunca, desde que ele foi retomado pela Marvel, e aí tem vídeos aqui no meu canal, vídeos antigos até, que eu faço esse histórico do personagem, que é um histórico muito interessante, e um personagem que também não era grande sucesso, mas que fez. Ele foi escolhido no final dos anos 60 para a editora e que estourou o que a gente tem hoje. Depois teve filme, teve vários filmes. Ele já é um produto, um personagem, né? Um produto cultural, mas bastante, dificilmente alguém não conheça. Enfim, depois a trajetória dele da Marvel foi nos anos 2000 e 2010. Na verdade, durou pouco mais, acho que 15 anos, entre 2004 e 2015, 2017, o Conan na Dark Horse. E embora seja, não tenho o que falar da trajetória dele na Marvel, para mim, pelo tipo de narrativa, até para ela ser, são momentos diferentes de produção, eu gosto muito mais da fase dessa fase que a Mythos publicou e que agora chegou ao fim, mas não adaptou tudo com esses problemas editoriais. Quem é o dono do personagem? A editora Dark Horse, ela para num momento muito anterior ao que ela poderia levar. Até nesses movimentos do personagem ser aberto para adaptações, né, por perder o domínio, entrar em domínio público, a própria editora Dark Horse trouxe e produziu algumas histórias do Conan Rei, por exemplo. Essas histórias do Conan Rei, elas foram publicadas aqui pela Mythos, não sei se foram todas, mas num outro formato, e eu acredito que essas ainda possam ser as outros ônibus que a Mythos vai trazer para encerrar de vez essa coleção. Bem, além da série principal, da série dele Rei, existiam outras histórias pequenas e pontuais, minisséries que adaptavam contos ou não e que foram publicados pela Dark Horse, mas que não faz parte necessariamente da cronologia. Foram publicados ao longo das mensais, e nessas histórias a Panini está publicando agora. E eu gravei um vídeo, mas ele não foi ao ar ainda. Ainda vou publicar justamente sobre esse Conan da Dark Horse, mas que não está sendo publicado pela Mythos. Foi publicado pela Panini recentemente. Enfim, mas eu vim falar sobre o Conan Omnibus, esse encerramento. É um roteiro do Cullen Bunn. O Sérgio Dávila, que faz a arte principal, são 12 edições do Conan Slayer, The Slayer,
e vai mostrar um personagem. Ele começa fugindo, né, no meio do deserto, de uma empreitada que ele tinha liderado, os Zuagires, e que, bem, todo mundo morreu, sobrou só ele. Ele está sendo perseguido e acaba encontrando, né, sendo salvo, de certa forma, encontrando um abrigo, minimamente, entre os Kozak. E aí a gente tem uma história que eu achei bem, bem interessante, porque desde o início da saga desse Conan, a gente tem elementos. Os elementos de fantasia, eles são sutis. Teve um arco ou outro que os elementos de fantasia, eles eram mais presentes, como acho que da Torre do Elefante, mas em geral eles eram mais sutis ou eram muito fantásticos. Essa passagem do Cullen Bunn, ela traz uma mescla das duas coisas. Ela traz de uma forma bastante orgânica os elementos fantásticos que estão permeando as áreas ermas do território e os elementos de intriga política, de filho traindo pai, de grandes reinados tentando dominar populações, e o Conan, obviamente, no meio disso tudo. Então, acho que é um equilíbrio bem, bem interessante do que a gente vinha acompanhando até agora. Então, tem o Conan no meio de guerreiros, enfrentando grandes impérios, liderando exércitos, ao mesmo tempo que ele também enfrenta criaturas fantásticas que saem das águas e querem comer carne humana, ninfas, guerreiros vindos do inferno. Essa aqui, o segundo arco, existe a adaptação do conto. É o conto do. É Colosso. Vermelho, alguma coisa assim? Demônio de Ferro, nossa, viajei. Mas é porque ele é vermelhão, ele é um grandão vermelho que vem de uma antiga sociedade que consegue trazer esse deus antigo, ou esse demônio das profundezas do inferno, para a cidade perdida de Dagon. E aí tem aquelas relações que vão fazer com a produção do Lovecraft, né? O próprio Robert Howard e Lovecraft, eles tinham uma certa amizade, ou pelo menos eles se conheciam, trocavam cartas, e as histórias elas se encontravam em alguns momentos. Olha só quando eles se encontram. E os desenhos são muito legais, né? O Sérgio Dávila faz um desenho muito legal, admira o Wijaya, tem uma um não, quem faz as cores é o Michael Atiyeh. Ele tem uma coloração bem, bem interessante. E aí são dois arcos que a gente vai acompanhar. O primeiro mais voltado para essa questão de intriga política, e o segundo é o grande rei desse território, desse. Na verdade, é um general que domina, que é, ele faz. Ele controla as fronteiras desse reinado, mas para evitar a expansão dos Kozak, ele quer enfrentar, ele cria um plano mirabolante numa ilha perdida para enfrentar e para matar o Conan. Essa segunda parte, na verdade, ela sofre com problemas de uma certa. Avançou. Um atropelamento, vamos dizer assim. Enquanto o primeiro arco, as seis primeiras edições do Conan the Slayer, a história contada aos poucos, a gente tem o Conan chegando entre os Kozak, enfrentando essa a traição e tal, e plantando elementos que vão se conectar a esse grande inimigo, que é esse império que fica que os Kozak acabam interagindo. O segundo arco, parece que essa trama ela fica meio de lado, ela fica em segundo plano perante o grande plano, que é tentar matar o Conan. Até inicialmente existe alguns encontros com piratas e alianças que são feitas, mas à medida que a história avança, a trama fica focada
nesse Conan mais solitário, enquanto na realidade ele está liderando um grupo, né, uma população. Isso fica apagado. A própria última edição, esse arco, ele termina em cinco partes, na verdade. Porque a gente tem uma última edição, a Conan the Slayer número 12, que tem desenho de outra pessoa, que é aqui, deixa eu ver se eu encontro. Na transição, que é a Deraj Verma, que aí a arte muda completamente. Não é uma arte ruim, mas é uma arte bastante diferente. Eu não gostei tanto, na verdade. E aqui a gente já vê que foi feito bastante às pressas. Meio que todo essa história, por exemplo, ela precisaria ter minimamente mais um arco de seis partes para ter um desenvolvimento de uma história que é o salvamento daquela garota e a vingança do Conan contra o cara que estava caçando ele no arco anterior, e essas páginas muito legais de luto e tal, a gente passa para um momento onde existe um líder religioso que ele estava sempre nas sombras. Ele é subjugado por uma outra criatura. E aí existem monstros canibais, meio zumbis, que o Conan enfrenta junto com a garota, que ele tem que manter a salvo. Existe um ghoul, uma criatura que se alimenta dos mortos, que está sempre seguindo Conan desde o deserto, que era para ser desenvolvido. Ele só aparece aqui porque tem que aparecer, só para dar um sentido de conclusão. Mas não é um fim bom. É um fim apressado, é um fim meio que temos que entregar o personagem, e eu não quero deixar sem um final. Então entregam qualquer coisa, encerra de uma forma minimamente que dê um sentido de conclusão, e é isso que a gente tem aqui. Por mais que, e aí tem um leitor, né? Estou falando de mim mesmo, de um leitor que também acompanha séries, e acompanha muita série que foi cancelada no meio, e aí não teve um final. Tem um final desse, pelo menos ele dá um sentido de conclusão, mas você sente essa chance de ter uma história melhor ser desperdiçada. É um desperdício. O final é um desperdício. Tem um começo bom, a passagem do Cullen Bunn, ela é interessante, ela é boa, no primeiro arco principalmente. O segundo arco, você já começa a sentir essas interferências de mudança de editora, não é nem editorial, mas é mudança de editora, e um final, uma conclusão que fica muito aquém de tudo que foi feito. É triste esse fim, porém não é um encadernado ruim. Eu acho que teve outros encadernados. Eu fiz vídeo de todos, então acho que lá pelo quarto ou quinto que eu não estava curtindo mesmo a história. Mas esse oitavo apresenta uma história interessante, porém com esse final, essa conclusão meio nhé. É interessante que nos Estados Unidos não tinha saído esse ônibus, até onde eu vi essa última compilado não foi publicado porque já estava com a Marvel. Então não existe uma publicação estadunidense de uma desses do, da fase do Cullen Bunn. Tem, acho que em TPs, talvez. O primeiro e o segundo TP. O segundo TP demorou um pouco para sair, mas ele acabou saindo. Só que a fase dele inteira, a única que tem é aqui no Brasil, pelo menos a princípio. Enfim, esse foi o Conan Omnibus, né? O final dessa saga. Espero que a Mitos traga mesmo esses encadernados do Conan Rei para a gente ter tudo que a Dark Horse publicou, até porque as pequenas minisséries, que muitas a Mitos publicou em formato, antes dela começar esses formatos encadernados, a gente vai ter provavelmente pela própria Panini. É isso. Vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curtam o vídeo, se tem canal, se tiver para o Facebook, me sigam no Instagram, no arroba, para o seu canal, a gente fala sobre filmes e séries. Tem o link da Amazon, qualquer compra no link da Amazon me ajudou bastante a trazer coisas novas, coisas diferentes. E eu quero saber de vocês. Vocês acompanharam o Conan da Dark Horse, o Conan da Editora Mitos? Gostam, não gostam? Quero saber o que vocês acharam desse final.
dessa conclusão e se tem outras histórias que eu também não sei, mas se vocês conhecem outras histórias que faltam ser publicadas da Dark Horse. A gente se vê no próximo episódio, então, até mais e bons quadrinhos.